When I'm up through the night, I can't turn down the noise. Tear all the worries out of my mind about who I'm supposed to be. I start to believe I can't get it right. Remember the days I let slip away. It was simpler time. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders, child, don't forget who you are, don't lose your head or your heart. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Começando aqui mais um vídeo no canal. Tô aqui na casa do pai. Hoje eu iniciei meu dia lavando roupa. Ó. Eu iniciei de lavando roupa, não foi hoje lavando cabelo, tomando banho. Vou deixar pra tomar banho depois das roupas. Agora já é cedinho, é 6h30 agora, acordei 6 horas, vim correndo pra cá lavar roupa. Vou adiantar, sabe, porque o Ravi tá bem estressado nesses dias, não tá me deixando fazer nada, então eu resolvi começar cedo. Aí já lavei umas roupinhas dele, acabei de estender também. Tô esperando aqui terminar de bater pra mim, enxaguar, estender. Mas é isso, vou levar vocês comigo. Espero muito que vocês gostem mais do vídeo. Não esquece de like, inscrever no canal, se for inscrito, fazer parte da família e me seguir no Instagram, tá bom? Então, bora lá pra mais um vídeo. Gente, já coloquei. Coloquei não, já tirei a primeira remessa de roupa. Só falta estender. Mas olha quem acordou. Dá um oi, amor, mas não que desse oi nos vídeos. Olha quem acordou. Tá? Cara dele, amor. Ai, Rafa. Boo. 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 Aí agora eu vou esquentar cuscuz pro Mo, que o Mo quer comer cuscuz. E dar café da manhã pro Ravi. E depois estender as roupas. E agora são... Então vai dar 7 horas. Não sei se eu dou comida pro Ravi agora. Só que ele vai ver nós comendo e vai querer. Não, vamos comer agora. O Mo vai comer agora porque ele vai resolver as coisas dele, né? Mas é isso. Mas já tava com essa. Tá, que cachorro. Eu já tava com as roupas no balde, só estender. Aí eu vim aqui olhar o Daniel, que ele já estava dormindo. Quando eu cheguei aqui, já tava acordado. Os dois. Tá, cachorro. É assim mesmo, é sítio. Misericórdia. Bonitinho. Mas é isso, gente. Agora a gente vai tomar café e depois eu vou estender lá as roupas. Mas já dei uma adiantada boa, que eu já lavei a primeira remessa, já coloquei outra lá. Né, né, Mo, ia dizer com o Ravi. Eu dizia assim, né, Mo, com o Ravi. Bora, cuidado. Gente, terminamos de tomar café. A Ravi já tá aqui, ó, sem camisa, porque já tá quente por aqui, né, Mo? E o Mo tá aqui se ajeitando, ó, se ajeitando. Pra ir lá pra frente e resolver as coisas dele, né, amor? A cara dele. Mas é isso, gente. Comemos cuscuz com leite e ovo, com manteiga. Já viu essa comida, amor? E a do Dani ainda é mais doida ainda, porque a do Dani é cuscuz com leite, açúcar e ovo. O Mo inventa cada comida. Jesus. Mas é isso, gente. O pai foi trabalhar e agora ferrou, porque eu tenho que estender as roupas lá. Quem me ajuda é o pai. E o Mo não pode, porque o Mo vai ajeitar as coisas dele também aqui. Aí eu vou esperar o meu irmão acordar, que só acorda meio-dia. Quando ele acordar, eu vou dar o Ravi pra ele, pra eu estender lá as roupas. Mas é assim mesmo, né, filho? Liga, tio, meu café. Que boquinha linda! Meu Deus! Ai, Jesus!
Gente, que dia cansativo e corrido pra mim. Tô morrendo de dor de cabeça. Consegui lavar as roupas tudo. Só falta tirar uns lençol do pai. E, meu Deus, muita dor de cabeça. Correria total. Não consegui mostrar pra vocês, porque eu tava lavando nas pressas. Coloquei ref pra dormir. Ravi dormiu 5 minutos e acordou. Acabou de acordar. Correria, correria. E agora já é 9h50, já vai dar 10 horas. Eu preciso colocar feijão pra cozinhar, que eu nem coloquei ontem. Minha mãe. Que meu filho hoje não quer dormir. Tô estressado hoje, mãe. Eu tô estressado hoje. Sim. Então é isso, gente. Gente, 12h30 agora. Olha a hora que eu vou ter com vocês. Dei uma pausa em tudo, sabe? Melhorei. Gente, isso aqui foi obra do Ravi, viu? Ele arrancou desse daqui. Esse aqui, ó, um puxador. Ele arrancou. Mas, gente, tô aqui sentada no chão. Tô dando almoço pro Ravi, ó. Tá aqui a comidinha dele. Aí eu tô dando almoço pra ele. E ele tá aqui, ó. Eita, vai quebrar tudo. Ó, o que você fez aí? Você arrancou os dois puxadores da mamãe. Eu tenho todos os puxadores daqui, ó. Daqui também saiu, só que daqui não foi ele. Ele arrancou esses dois aqui. O amor disse que vai dar um jeito depois pra colocar. Mas, gente, o... Eu fiquei com dor de cabeça, sabe, estressar, então parei. Depois que eu melhorei mais, voltei lá e estendi... Os lençóis, eu acho que foi pra vocês. Aí estendi, aí zero roupa, graças a Deus. Aí, agora eu tô... Acabei de almoçar, mas o Dano tudo não almoço do Ravi. Enfim, tava aqui, gente, rindo, rachando com ele, porque... A Ravi tá praticamente andando já. Ele tá com 9 meses e alguns dias. Falta um pouquinho disso pra ele fazer 10 meses. E ele tá praticamente andando, sabe? Só que ele tem um pouco de medo, não sei. Sei que ele tem um receiozinho ainda pra andar. Mas é isso, gente. Eu tô por aqui. Agora, quando eu vou dar almoço pra ele, eu vou dar banho, vou pôr ele pra dormir. E depois vou... É com o seu. Você quer? Ó, ferro dele. Que eu dou, assim, na hora do almoço. Pra dar na água, aí eu... Gente, isso mancha tanto que, meu Deus, né? Esse barulho é uma mexendo com a cofradura. Água. Água. Tô colocando aqui. Ouvi, aí tem. Oh, meu Deus. Oi, Ravi. Ali tem água, tinha, né? Dei. Dá pra mãe. Gente, é surreal como um reino, né? Meu Deus. Gente, mas voltando, né? É isso, eu vou dar almoço pra ele, depois dar banho pra ele pra dormir. Em seguida, sim, já tirei as roupas, as primeiras roupas que eu coloquei, eu já tirei. Que já ficaram prontas. Aí eu tirei, que já estão secas. Aí vou dobrar a roupa, vou ajeitar a casa. Queria dar um jeito ali na casa do pai também. Vamos ver, né? Vocês acompanham tudo por aí. Gente, dia seguinte por aqui. Ontem nem voltei mais com vocês. Ontem foi dia de correria. Ontem deu tudo errado. Faltou energia. A internet, depois que a energia voltou, a internet caiu. Então, nem liberei vídeo, que no caso foi no sábado. Hoje já é domingo. Aí agora já são 9h30. Acabei de chegar da feira. Fomos na feira no mercado comprar algumas coisinhas. Tava faltando aqui em casa. Aí deixei... Não, Vi! Aí deixei o Ravi com o pai.
porque pra andar com ele assim no sol é ruim. Aí a gente chegou agora. Agora eu já vou cuidar aqui nas minhas coisas, né? Eu vou fazer um arrozinho pra nós. Vou fritar fígado. Mô, fígado de boi ou fígado de frango? Dá um oi aqui. Oi, agora vai zoar. Um oi vai ligar o som. Aí se eu for gravar o almoço pra vocês, eu vou deixar passando, sabe? Passando... Ai, meu pé! Passando uma musiquinha pra vocês. Porque não pode, né? O amor vai ligar. Como todo domingo eu gosto de escutar música. Mas é isso, gente. Aí nem gravei muita coisa ontem pra vocês, porque realmente deu tudo errado ontem. Aí ontem à noite ia pra igreja, acabou que não deu certo também, também não fui. Desisti de ir pra igreja. E... Aí aproveitei que eu tinha ficado em casa, quando eu havia dormido, tava sem internet e um tédio. Aí fui limpar a casa. Aí limpei a minha casa inteira. Depois fui limpei a do pai todinha também. E ainda lavei muita, muita, muita louça. Aí hoje mexeu tudo plim. Tudo limpinho. É prato. Aí hoje a gente acordou, foi pra feira. Foi viu. E compramos, ó, lá. Aqui é torta de frango. Amor, foi R$3, não foi? Foi. Uma fatia, R$3. A gente comprou lá. Muito boa. Aí agora... Eu vou começar aqui. Vou fazer só um arrozinho mesmo. Vou não pôr feijão no fogo, amor. Olha, eu cozinho feijão. Vou fazer feijão. Vou colocar feijão pra cozinhar, fazer um arrozinho. Talvez uma saladinha de tomate e cebola. E fígadozinho frito. Agora não sei se eu frito fígado de... Oi! De boi ou de frango. Vou ver. Tá bom? Então vou deixar passando aí pra... Se eu for gravar. Se eu for gravar, vou deixar passando pra vocês, tá bom? Então é isso. I can't turn down the noise. Say all the words out of my mind. About who I'm supposed to be. I start to believe. Can't get it right. Remember the days I let slip away. It was simpler time. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders, child, don't forget who you are, don't lose your head or your heart. Was wrong, and I'm still on my way. Lost in these days to where I belong. I'm still rolling the dice, praying sometimes it don't last it long. I'm losing my faith. I'm walking away from what you knew all along. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me. Child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are. Don't lose your head or your heart. I bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. I bet my life you'll be dancing on the moon. Gente, voltei com vocês aqui, ó. Acabei de colocar uma abóbora pra mim fazer aqui, cozinhar. Um arrozinho aqui já tá pronto. E aqui um feijãozinho também. Deixa eu mexer esse feijão pra vocês verem como esse feijão tá branquinho. Olha esse aqui, gente.
Esse aqui, eu não vou refogar ele, vou comer ele assim mesmo. Então, e tem fígado fritando lá na casa do pai, o fígado tá fritando lá. E o suco eu ia fazer, mas acabou a luz. Simplesmente, nesse vídeo aqui, deu quase tudo errado, né? Ontem eu lavei roupa, no meio das roupas fiquei com a cabeça doendo, parei, depois voltei, terminei. À tarde faltou energia, sem internet. Não consegui limpar a casa, ia pra igreja, não fui. Não deu certo, pai gritando. Não deu certo. E agora, acabou também a energia, faltou energia de novo. Então, tá um tédio, gente. Tá um tédio, sério, de novo. Não tem como nem eu liberar o vídeo pra vocês. Nem liberei no sábado. E hoje, se depender dessa internet, não vai... Nem da internet, da energia, né? Não vou liberar também, mas vamos ver. Né, amor? Tudo errado, ontem e hoje. Aí, sem energia pro rabo que não calou. Foi uma luta. Mas é isso, gente. Vou finalizar o vídeo por aqui. Não teve nem muito o que mostrar, porque vocês viram aí que deu tudo errado. O invenção do que o Mo fez, que eu mostrei pra vocês já em vídeo. Descarregou. Mas, nossa. Meu Deus, tudo errado, gente. Mas eu vou finalizar o vídeo com vocês. Nosso almoço vai ser basicamente isso. Eu ia fazer suco de acerola. Como eu faço a energia pra bater no liquidificador? Mas é isso, né? Espero muito que vocês tenham gostado mesmo assim. Não esqueça o like, isso é muito importante. Se inscrever no canal se não for inscrito. E de me seguir lá no Instagram. Tá bom? Então... é isso. Um big beijão, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo. Tchau.